Agora a Royal ousou, meu filho. Nova Himalaia 650 cilindradas é flagrada em testes nas ruas indianas. É, americano, a Royal não para e deu um upgrade no motorzão, meu filho, porque ela, que já estava nos planos da empresa, é visualizada pela primeira vez em testes nas ruas indianas. Seria a nova Himalayan 650 cilindradas, meu filho. Uma moto que traz um motorzão e que promete abalar o mercado mundial. Vamos falar um pouquinho sobre isso, porque é notícia da data de hoje, 1º de agosto de 2024, para você que está assistindo lá no futuro e tá pipocando aqui no noticiário indiano e, como sempre, estamos aqui em primeira mão para vocês. Vamos falar um pouquinho sobre isso, americano, mas antes, cara, deixa seu like no vídeo, deixa um comentário, se inscreve no canal, impulsiona esse vídeo nas suas redes sociais e dá aquela moral pra gente conseguir manter a relevância aqui no YouTube. Deixa um comentário também e também não se esqueça de conferir a sua inscrição, beleza? Bora pro vídeo. É, americano, tem pelo menos duas notícias aqui de dois importantes sites indianos, né? Um deles é o Autocar Índia, que traz aqui estampado na primeira página, né, da data de hoje, 1º de agosto, falando o seguinte: a Himalayan 650 irá usar o novo motor da Interceptor, né? Motor Twin, não só da Interceptor, mas também da Super Meteor, da Continental GT. E o título é o seguinte: Royal Enfield Himalayan 650 é visualizada pela primeira vez. Obviamente, a moto ainda está aqui toda camuflada, né? Como eles fazem realmente com as suas mulas de teste, né? Para você não reconhecer que moto que é, mas também não precisa ser um gênio para entender que essa moto é uma moto na linha das Adventures, vamos dizer assim, e seria uma Himalayan 650, de acordo com as reportagens, né? Segundo a revista aqui, a Bike Whale, também reportagem de hoje, dia 1º de agosto de 2024, dizendo o seguinte: Breaking, que seria tipo um breaking news, né? Royal Enfield Himalayan 650 é espionada, né? Visualizada em testes na Índia, né? E fala que alguns dias atrás, né, nós falamos aqui na revista, isso eles trazem aqui escrito, né, sobre o projeto R2G, né, o qual teria um motor de 650 cilindradas, né? Seria um Himalayan com motor de 650 cilindradas baseado na plataforma da Interceptor. Hoje, pela primeira vez, o protótipo da Himalayan 650 foi observado, espionado, visto, né, em testes, né? A moto, ela traz, como eu disse, então, esse motor da plataforma Twin, né? Um motor bicilíndrico. É uma mudança dentro da Royal, que pela primeira vez coloca nas suas motos ADVs, né? Um motor bicilíndrico, né? Só para a gente resgatar aqui, essa plataforma ADV, né, Adventure, começa lá atrás com a Himalayan 411, né, que inclusive nós temos aqui no Brasil sendo comercializada até hoje, mas todos nós sabemos que tão logo chegue a Himalayan 450, que está prevista ainda para esse ano, né? Provavelmente nós teremos a chegada aí da Shotgun 650 antes da Himalayan 450 e na sequência nós teremos a chegada da Himalayan 450 e muito possivelmente, não é oficial, tá, americano, nós teremos a descontinuidade da Himalayan 411, que inclusive já se colocou aí fora do mix da Royal Enfield no cenário mundial, né? Principalmente lá na Índia, você não encontra essa moto nem no site mais. Voltando aqui para a Himalayan 650, é uma moto que adiciona bastante novidade, né? Estão falando aí que ela mantém mais ou menos o mesmo projeto aí da Himalayan 450, com todas as tecnologias embarcadas, né? Estão aventando a possibilidade de se ela teria uma suspensão dianteira ajustável, mas certamente vai ter aí as conectividades, né? Através do Tripper Navigation, né? Uma moto que vai entregar o que entregam as motos da plataforma Twin, que seria aí os 47 cavalos de potência, os 5,2
quilogramas força de torque, né? Nas imagens dá para perceber que a moto já vem atualizada aí com um garfo dianteiro no estilo USD, né? Que é o upside down, né? Suspensão invertida, né? Para você que não fala inglês. E uma moto que certamente irá incorporar ao mix, né, das motos ADVs, no Adventures da Royal Enfield, e certamente aqui no Brasil, né, brigaria no mercado nacional com outras motos aí que são líderes da categoria, principalmente se tiver preço. Mas vamos lá, né, americano, por enquanto é ainda a primeira observação dessa moto, né, não dá para saber, pelo menos as reportagens não trazem qual é o estágio de desenvolvimento dessa moto, né? E obviamente não dá nem para especular com relação à data de lançamento dessa moto, mas nós sabemos lá atrás, né, quando a Royal Enfield lançou aquele fluxograma, né, das 28 motos nos próximos 5 anos, que era prevista sim uma moto na plataforma Twin no estilo ADV ou Adventure, né? E aqui está a motoca sendo testada aí nas ruas indianas e daqui para frente nós vamos acompanhar aí tudo que vier com relação a essa nova moto. Aqui no Brasil ainda continuamos esperando o lançamento principalmente da Shotgun 650 e também da Himalayan 450, que se tudo der certo vai acontecer ainda neste ano de 2024. Beleza, americano? Chegou até aqui? Escreve aí para nós, nova moto Royal Enfield, para eu saber que você assistiu esse vídeo até o final. Deixe também um comentário, né, para dar aquela moral, deixe um like no vídeo, se inscreva no canal e impulsione esse vídeo nas suas redes sociais. Hoje é quinta-feira, né, restinho de semana, abençoado para você, para sua família. Um grande abraço e daqui a pouco eu volto, beleza? Tchau, tchau. Fala, gurizada! Você que não tá participando do sorteio da Mosquinha Varejeira, tá aqui, meu filho, voltando pra casa, essa motoca aqui, ó. Ficou um tempão lá em São Paulo, veio aqui pra Chapecó comigo e agora, meu filho, vai lá pro Belém Pará. Mas ela pode ir pra sua casa também, tá? É só você participar do sorteio dessa motoca. Essa que é uma Harley Davidson Street Glide, ano 2015, verde militar, moto que eu fiz, a moto Excursão Atacama, moto que eu fiz diversas viagens aqui pelo Brasil. Quem acompanha o canal conhece muito bem essa máquina aqui, motorzão 103, uma moto que tem vários acessórios, escapamento da Vance Hines, uma moto que tá toda preparada, guidão moto alto custo, que é o melhor e mais barato do mercado. Então é o seguinte, essa moto tá toda preparada para você. E você que curte o conteúdo aqui do canal Moto Diário, meu filho, faz o seguinte, participa do sorteio, porque ao participar do sorteio dessa moto, além de tudo, você ainda ajuda o canal a se manter na plataforma do YouTube. Dá uma escuta o motor dessa moto aqui, cara, olha que coisa linda, vamos lá. Ó, vamos embora comigo, meu filho, vamos dar aquele rolê. E ó, tô te esperando lá, hein? Valeu!